Salve, rapaziada. Vamos preparar a comida aqui. Bom, a gente tá hospedado lá no hotel do evento, né? Que foi o Meet and Greet de ontem. E lá não pode cozinhar, então eu voltei aqui no outro hotel para fazer todas as refeições do dia e levar para lá, porque ela aperta minha pintura e tal, e eu já vou ficar por lá então. Então agora eu vou fazer aqui todas as refeições e vocês vão acompanhar. Tô bem cansado, não vejo a hora de terminar de cozinhar e descansar um pouco. Essa mulher é muito organizada, tá louco. Ô, Karen, precisa dar uma arrumada lá no 419, tá? Meu, a gente chegou aqui e tinha tanto lixo de comida aqui dentro que tava fedendo já os três apartamentos do lado. Você sentiu um desse? É, você sabe o que eu tô falando. A parada tava séria. Agora eu preciso comer 75 gramas de carboidrato do arroz. Vou olhar aqui. Meio. Não, mais que um. Um pouquinho. Foda que tem que tirar a pele do salmão, mano, porque senão desteia a casa. Aí. Essa faca é foda, mano. Quando você for começar a fritar minha vida, eu vou abrir a janela. Tá. Bodybuilding, né? Já come com sangue mesmo. Já tem pera, mano. É. Ô, mano, se alguém aí souber como faz pra tirar a casca de salmão mais fácil, por favor. Me ensine que da próxima eu vou sofrer menos. Quanto tempo aqui? Nossa. Quanto tempo que falta? Tá foda, mano. Coordenação tá zero. Yeah,
Quase, moço. Melhor, hein? Fica mais fácil. Melhor, né? Muita calma. Se comprar aquela... Se alguém quiser me mandar de presente aí, um açougueiro, aquela luva de ferro, tá ligado? Vai ser muito bem-vindo. Ah, Marisco. Agora eu virei profissional. Sushi man, velho. Aquela história de que se alguém soubesse tirar a pele de salmão, poderia me ensinar. Agora já tô dando aulas de sushi man. Já a água é bem reduzida, vou tomar 2 litros, mano. 2 litros de água. Até então, né? Daqui a pouco eu volto lá e provavelmente vai aumentar um pouco. A condição de pele tá boa. Vamos ver se dá pra fazer um vácuo. Like a horse. Temperei aqui a alho. Eu coloco sal depois, porque hoje é sal controlado também, 5 gramas. Então, eu coloco depois. Esse aqui eu vou comer agora. 300 gramas de arroz, 250 gramas de salmão, little salt, ketchup. Gente, né, mano? Ah. Rapaziada, espero que vocês estejam gostando aí do vídeo, das informações, da preparação, de tudo que a gente vem mostrando aí pra vocês. Eu sei o quanto é legal acompanhar um atleta na fase final, assim, de preparação. Eu mesmo vejo a preparação de todos os caras aqui de fora, então... Eu fico bem contente quando eu vejo os caras fazendo coisas simples, por exemplo, como cozinhar, porque às vezes eu vejo algumas coisas que eles fazem e eu posso fazer também, sabe? Isso me ajuda bastante, então espero que esteja somando aí com vocês. Esse é o objetivo do nosso canal, né, Maurição? Ensinar, incentivar. Motivar e educar. É uma escola, não é um canal. O batatinho tá zoado, hein, mano. Caralho. Dizem que quando... você corta assim, sei lá, por exemplo, batata, fruta, tem alguma ponta estragada, melhor não usar o resto, porque pode estar contaminado. Então, prefiro não utilizar, porque nessa fase final... Não é hora de arriscar. Não é hora de arriscar.
tomaria umas 5 dessas de uma vez. Sem sal. Carboidrato que ele vai direto pro músculo, direto. E isso acelera ainda mais o metabolismo. Então por isso que cada vez quando eu vou comendo mais carboidrato, vai acelerando mais e vai puxando mais água da pele pra dentro do músculo. E a fome é constante, né, mano? A fome não tem como. Eu acabo de comer 1 quilo agora e vou estar com fome. Não tem jeito. A fome agora só passa depois do campeonato. Agora é o momento que o metabolismo tá mais a milhão de todos. Né? Bom, rapaziada, eu vou terminar de comer aqui agora, dar uma descansadinha. E hoje ainda a gente tem pintura, tem mais avaliação com o Cris, tem bastante coisa aí pra vocês. Mas o dia hoje é basicamente tentar descansar o máximo possível, tá? Fazer, lógico, essas obrigações. Mas nos intervalos tentar descansar o máximo possível. E à noite, provavelmente, que eu não vou ter tanto sono, vou ensaiar bastante pose, bastante coreografia. E é isso, galera. Tá chegando o dia, tá chegando a hora, tá chegando o momento. E cada hora que vai passando, eu vou ficando mais emocionado, porque realmente é o maior show que eu já participei até hoje, né? É o segundo maior show do mundo, então, assim, o único maior que eu posso participar agora é o Olímpia. Eu tenho certeza que eu vou chegar lá um dia ainda. Então, porra, tô muito, muito, muito feliz de estar aqui, de estar curtindo esse momento com as pessoas do meu lado, né? Com o time da Integral Médica aqui, Darkness, Carlão, Dani, o Nando, Karen, Gustavo, o André, Maurição aqui gravando pra vocês, o Vitor, então todo mundo aqui me ajudando, me incentivando, me apoiando, isso fez total diferença e agora é a hora de curtir cada momento, cada detalhe. Cada minuto, cada pose, cada avaliação do Cris, cada refeição, cada golinho d'água. O segredo é você curtir o momento. Eu vejo muitos atletas que curtem, que fazem todo o trabalho só por aquele momento, pensando só naqueles 10 minutos ali em cima do palco. E isso acaba se tornando maçante. Eu acho que o atleta tem que curtir, né, fazer a preparação, curtir a hora de passar fome, curtir a hora de comer muito, curtir a hora de fazer a avaliação, curtir cada momento, e é isso que eu tô fazendo, muito feliz, e é isso aí, galera. Então, daqui a pouco a gente volta, tamo junto. Hold up with it, got my back on Pippin, bitch, I'm back in kitchens with the tray, bitch, windows tinted like how black my skin is, scoop the shorty in it from a J, swish, she got vision, just like any women giving me the kitten, way before the riches, nothing more to mention, I could light a block of powder or a glisten, foreign on my body, that's a gore of linen, I came through drippin' Aquafina, I'm sippin' 15, kept a weapon on me. Take it, homie, guys. Hey. Hello. Say hi to Brazil. Hi, Brazilian fans out there. I love you guys. You guys are commenting a lot on this guy. He's hit the channel. He's almost at 100,000 views. You guys are very, very supportive out there. I wish I could speak Portuguese, but I can't. So. Obrigado. Yes. Obrigado. Okay. Be there. See you tomorrow. I can see it tomorrow. Yeah. Yeah. So, show me pictures right now. Okay. Chris told me last night you look really good too. Yeah, I was with Chris last night. You like? Amazing. Keep going, man. You look awesome. I have you for the show. You gotta be in that top call out, man. I think you're gonna do it. Condition's awesome. Balance is good. I told you that in California. I loved your physique in California. And you got bigger since then. Midsection's good, even on the front lat spread. Yeah. I like that. Right? Small waist. Legs like a G. Yes, Rafael, yes. Take a picture with him. For yeah. I'll send you, okay? He's incognito over here. I know. I didn't even recognize him. You get the Sean Roden. I spotted him. Yeah, 1, 2, 3. Boom. Oh, man, forever. You know, you've got the big future, bro. Okay. You're the future star of this thing, so. You're on our good list. You know what that means? The good list, the bad list. I told Dave, I said, man, I said he speaks good English, and you were trying. I know. He's like, I was prepared. I didn't know if he was going to speak English well or not. You know, we brought Francisco. Yeah, just and it's like he was asking questions like the guy, and you're like, yep, I'm answering these questions. Very good. I was surprised. Good for you. You told me I don't speak good English. I'm like, what are you talking about? That was great English. Yeah. Very good. Thank you. Great job.
Tomara que ele esteja aí. Hey, Chris. How are you? How are you? Now I have color. Let me see. Segura lá no curso. Oi? Segura. I'm very tired now. Huh? Crazy, right? Quanto que eu serei pra trás? Last break ou... Oh, no. That's what'll kill you on your glutes. Yeah. Like, oh, you don't have the glutes. Yeah. You don't have the glutes. No, I have the glutes. Here's another t-shirt. Crazy.
A lot of. Did you get here Monday? Yeah. Monday. I'm trying to get the groups on Monday. Tuesday. I'm waiting Wednesday. Yeah. Is it coming? Thursday. Here we are Friday. Oh, hello. Welcome. 1 p.m. 1 o'clock. You look incredible. Well, just thank you. Thank you. If you don't have the glutes, they'll give you nothing. I know the way. You know what I mean? You gotta have like, and you know what? At this rate, they'll be better by tonight. You know what I mean? The way they're coming. Yeah. This night, I don't sleep. Same here. Oh my god. Okay, let me look at your menu. This is your menu. You ate more. Oh, you had meal four, you had the donut. Yeah. Oh, congratulations. Yeah. How was it? Good. Good, very good. Oh. Maybe that's why you're more ripped now. Oh. Oh, you had donut meal one too. Oh, yeah. Two meals. Two donuts today. Nice. Okay. Just waiting. Time for show. Yeah. Feliz birthday. Mas rico eu vou comer. Fala aí galera, acabamos de fazer uma avaliação aqui com o Chris. E cara, é muito foda. Eu me sinto muito acolhido por ele, porque ele acabou de falar que vai lá 4 horas da manhã pra me ver. Tipo, é difícil alguém, você encontrar alguém assim que acredita tanto no seu sonho quanto você. E tipo, eu tenho essa energia com o Chris, sabe? Eu senti que desce cada vez mais, ele acredita mais em mim e cuida melhor de mim, e eu vejo o quão feliz ele tá de realizar esse trabalho, de ver que eu faço 100% que ele fala, e eu fico muito, muito feliz, muito honrado de ter uma pessoa assim do meu lado, que acredita, que fala as palavras certas no momento certo, e que tá ali pra me colocar pra cima. Cara, eu só tenho a agradecer a Deus por tudo que vem acontecendo comigo, por tudo que acontece na minha vida. Não só pelo Chris, mas todas as pessoas que estão do meu lado, que acreditam. Eu sou realmente um cara abençoado por Deus, velho. Às vezes eu fico até me questionando se eu mereço tudo isso, se eu mereço ter tantas pessoas boas do meu lado. A Ká, que tá comigo todos os dias, todo momento. Sempre acreditando. Cara, eu vou subir lá naquele palco amanhã e arregaçar. Vai ser o melhor de mim. Vai ser uma energia naquele palco que ninguém nunca viu. Eu vou dar o meu melhor em cima daquele palco, como eu dei na minha preparação. E vou mostrar pra todo mundo o quão duro eu trabalhei pra estar lá. O quão importante é esse show pra mim. Pode ter certeza que vocês vão ver o Rafael muito bom em cima daquele palco, pode ter certeza.